Olá pessoal, vou estar ensinando vocês aí a fazer uma clipagem no conector vazado, o Easy Clamp, com um alicate comum e com um alicate apropriado para fazer a clipagem do Easy Clamp. No final vou estar testando aí com o testador. Tá cortando essa parte aí e já volto. Esse cabo aqui é Cat 6 e os fios são bem rígidos. Para cortar eu deixo uns 2 dedos. Pode estar cortando com esse alicate, pode estar cortando com o próprio alicate clipador. Eu vou estar fazendo aqui primeiro com o alicate comum. Puxa aqui bastante porque quando eu voltar, eu vou voltar ele aqui para poder usar. Dá um zoom aqui. Eu corto ele aqui bem reto, bem rente aqui, ó, encostado aqui em cima. Ó. E o pulo do gato aqui é voltar um pouco com a unha, com a própria unha mesmo. Ou então você puxar aqui na armanha, ou então empurrando aqui com a unha. Isso aqui é para quando você não tiver o alicate, o Easy Clamp, né, apropriado para fazer. Se tiver só o comum e tiver um conector Easy Clamp, né, o conector vazado, você não vai deixar de clipar porque você não tem aí. Ó. Ó. Agora eu vou estar fazendo o outro lado com o alicate comum, com o alicate apropriado para ele. Vou dar uma pausa para o vídeo não ficar longo. Quando for usar o alicate, tem que ter cuidado quando for passar pro outro lado aqui, que o fio pode dobrar aqui.
Nessa parte aqui, ó. Passar aqui de boa, ó. Esse lado aqui foi com o testador com o clipador comum e esse com o clipador apropriado.